Olá, meus queridos amigos e amigas ligados no Cordas e Música, sejam sempre bem-vindos. Estamos de volta com mais aulas de violão clássico, dando continuidade ao nosso módulo 8, conforme prometido, como eu já disse em aulas anteriores. Agora, os nossos exercícios focando leitura e técnica para violão erudito não serão mais como pequenos exercícios, né? Que são fragmentos de algumas músicas, como a gente já fez em módulos anteriores. Agora nós estamos aprendendo pequenas peças, né? E nessa videoaula nós vamos conhecer Lullaby, uma canção de ninar feita pelo famoso compositor austríaco do período romântico, o compositor Franz Schubert. Compositor famoso pela música Ave Maria, que já foi inclusive ensinada aqui no Cordas e Música nas aulas de violão fingerstyle, né? Uma peça lindíssima também para violão instrumental. E o bacana dessa música, que ela é dividida em duas partes, daqui a pouquinho eu vou detalhar para vocês a partitura aqui na tela do vídeo, mas é a primeira peça que eu apresento a vocês com uma técnica muito bacana de violão erudito, que é a técnica de mão direita chamada trêmulo. Mas ainda um trêmulo um pouquinho mais simples, que normalmente o trêmulo original, né, a gente utiliza ali nas notas contínuas, três dedos, I, M, A. E nessa música a gente trabalhou basicamente os dedos M e o A. Por falar em trêmulo, fiquem atentos, porque a nossa próxima videoaula do módulo 8 vai ser a nossa introdução oficial a essa belíssima técnica, a técnica do trêmulo, muito utilizada não somente no violão erudito, mas também no violão flamenco. Nós vamos aprender passo a passo o trêmulo original, o mais utilizado, e existem inclusive várias formas de se aplicar o trêmulo, né? E eu vou trazer para vocês alguns exercícios fáceis para vocês já começarem a colocar em prática o trêmulo com os três dedos, o I, M e o A, né? Por isso, estrategicamente, eu escolhi essa peça para vocês, já preparando para o que vem a seguir, né? Então, vale a pena você se dedicar a essa música tão bonita, né? E antes de mais nada, não esqueçam de clicar aqui no link abaixo do vídeo para você imprimir essa partitura, né? Essa partitura, eu preparei ela para vocês, a partitura em si, e para quem ainda está com um pouquinho de dificuldade de ler a partitura, eu preparei também a tablatura dessa mesma peça, acompanhada da partitura nos mesmos compassos, para vocês já irem também identificando o tempo de cada nota, tá certo? Não esqueçam, se você está assistindo essa videoaula no nosso canal de divulgação no YouTube, esse link vai transportar vocês lá para a nossa plataforma. Lá você tem que estar logado para imprimir esse material e também assistir essa videoaula completinha, tá certo? Para você que já é um assinante em nossa plataforma, basta clicar aqui no link que instantaneamente você baixa ele em PDF e você pode imprimir aí na sua casa, tá bom? Bem, vamos visualizar a partitura na telinha aí? Vamos bater um papinho sobre ela? Então, como vocês podem observar, estamos diante de uma escrita bem interessante, no qual nós temos a presença aí de seis sistemas, né? Os dois primeiros sistemas nós temos a parte A, e do terceiro sistema em diante nós temos a parte B. Pode observar que a escrita é bem diferente da parte A para a parte B devido à presença do trêmulo na parte B, né? Lá no comecinho do primeiro compasso da música, nós temos as informações cruciais, né? Nós temos ali a tonalidade da peça, que está em Dó maior, e a música não apresenta modulação. Nós temos como fórmula de compasso 3 por 4, ou seja, ternário simples, né? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Só você pensar numa valsa tradicional, ok? Outra coisa interessante nessa parte A, né? Pode observar que a partitura está bem escrita, nós temos todas as sinalizações de mão esquerda, representado pelos pequenos números dos dedos da mão esquerda, e nós temos também uma digitação completinha da mão direita, a mão rítmica, né? Então fiquem atentos a essa simbologia, né? Então vocês podem observar também que na parte superior nós temos notas que representam a melodia principal da música. E na parte inferior, nós temos ali basicamente a melodia na região grave do violão, ou seja, nós temos basicamente ali duas melodias simultâneas. Isso é muito comum no violão, né?
Uma coisa interessante agora na parte B, a gente até repetiu ali a fórmula de compasso para chamar a atenção que ainda é a mesma pulsação, tá? Para você não estranhar a escrita, porque basicamente nós temos a presença o tempo todo de quíalteras. Pode observar que ali no primeiro compasso, a gente simbolizou ali com o número 3, simbolizando a quíaltera de três notas, né? Ou seja, para cada pulso, você terá três notas, né? Tá, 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 tá. Só que um pouquinho mais rápido na prática, né? E também, você pode observar também que aonde acontece a técnica do trêmulo é onde você tem a melodia, as notas mais agudas. E toda a dedilhação, na verdade, a dedilhação será realizada pelo polegar, aonde nós temos basicamente as semínimas inseridas nas colcheias. Perceberam que as hastes estão invertidas? As semínimas estão com hastes para baixo e as colcheias, né, estão com as hastes para cima. Isso também é bem interessante você observar, porque é muito comum em partituras aí de violão clássico, tá certo? Tudo bem, pessoal? Conseguiram imprimir na sua casa? Já está aí na sua frente a partitura? Bem, então agora nós vamos trabalhar somente a parte A, tá certo? Vamos lá? Eu vou dar mais uma vez uma lida nessa parte A. Essa parte A vai aparecer aqui na telinha para vocês. E nós temos ali o cursor vermelhinho te mostrando exatamente pelas notas que eu estou passeando aí na partitura para a gente conversar logo em seguida sobre todas as técnicas utilizadas na parte A, tá? Então vamos lá. Então vamos lá? Já está com o seu violão posicionado? O interessante é você participar literalmente da aula, tá? Porque durante a explicação a partitura vai aparecer de novo agora na parte de baixo do vídeo e nós vamos tocando compasso por compasso. Vem tentando tocar essas notas junto comigo para você já entender a mecânica. Porque depois que você for realmente decorar a peça, se acostumar com essa leitura, você já vai trabalhar toda a mecânica do jeitinho certinho, tá? Utilizando a técnica correta para você não desenvolver nenhum tipo de vício, tá bom? Vamos lá. Iniciando então o primeiro e o segundo compasso, ó. Tranquilo, né? Nós temos basicamente esses dois compassos em Dó maior, né? Tá, tá, tá. Três semínimas. Podem perceber que elas estão, na verdade, fazendo um pequeno arpejo em cima de Dó maior. E aquela notinha mi lá em cima, ela vai durar o compasso inteiro, né? É uma mínima pontuada, ou seja, o valor dela mais a sua metade, ó. Tudo bem? E aí no próximo acorde, no próximo compasso, você vai tirar o dedo 3, porque eu não vou usar mais a notinha dó, eu tenho o dedo 2 no mi. Olha lá. Aí, na verdade, é um dó com baixo em mi, né? O dedo 4, ele vai lá para a notinha sol, ó. E o tempo é a mesma coisa do compasso anterior, tá? Observe agora o terceiro e o quarto compasso. Ó, a gente vai ter que colocar agora os dedos 3 e 4 na terceira casa, né? Ó. De novo o terceiro compasso. Notinha Fá com o dedo 3. Notinha Sol com o dedo 4, tá? Ó. Tudo bem? Ó. Bonito isso, né? O quarto compasso nós temos basicamente só a notinha Fá com o dedo 1 e o restinho ali das notas todas soltinhas. Só até aí, hein? Do primeiro compasso até o quarto, ó. Devagarzinho, né? Bacana. Cuidado que agora do quinto compasso para frente vai ficar um pouquinho mais difícil, ó. Que coisa legal, né? Vamos pegar aquele quinto compasso ali, ó. Ó. Como se fossem duas vozes, né, de um coral. É muito bonito. Intervalos em sextas, ó. Cuidado com essa digitação. Observe que na digitação escrita ali, está dizendo que você pode variar com os dedos M e o I, e de vez em quando o dedo A. Eu gosto de repetir o mesmo dedo.
por causa do timbre, tá? Fiquem à vontade. Como é um trecho tocado bem devagarzinho, não tem problema se você repetir o mesmo dedo. Ó. E aí, quando eu chego nesse último intervalinho dessa melodia, você vai manter a notinha Ré com o dedo 4. Podem perceber que ela é uma mínima pontuada. E eu tenho uma melodia na região do baixo, tá? Ó. Agora. Aí eu vou ter que mudar, ó. O dedo 4 vale para a notinha Sol. Só descer uma cordinha, tá? De novo. Ó. Cuidado que na medida que esses baixos, tá? Ó. Nós temos ali basicamente uma subida de região aqui no braço do violão, então a gente tem um distanciamento maior entre o dedo 3 e o dedo 4. Então você precisa tomar cuidado para não tocar a corda errada, tá? Ó, de novo esse trechinho. Ó. Tudo bem? Vamos todo esse primeiro sistema. Bacana. Continuando, nós temos uma repetição aí de alguns trechos do primeiro sistema. Ó. Mesma coisa, né? Agora aparecem novidades. É o fechamento da melodia, né? Vamos pegar ali do quinto compasso para frente, ó. Olha lá, ó. Intervalinho de terça, né? Com a notinha Dó e o Mi, tá, ó. E ó, cuidado com essa digitação, dedo 3 lá em cima no Sol, dedo 4 aqui no Ré, tá? E mais uma vez, os intervalos em sextas, né, mas um pouquinho menor. Ó. Podem perceber que a notinha Dó, a primeira ali, aquela mínima pontuada, ela tá ligada com a próxima nota Dó do compasso seguinte, do último compasso da parte A. Isso significa que ela não deve ser tocada novamente. Ela dura esses dois compassos inteiros, ó. Tá certo? Apesar da gente ter ali a pausa da semínima, ela está, na verdade, vocês podem observar que são duas pausas, né? Na região grave do baixo e na região aguda da notinha que faz a melodia. Você pode, no último pulso, secar as cordas do violão, ó. De novo. Dois, três. Viram que no tempo 3 eu encostei? Mais uma vez, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Olha lá. Então vamos tocar agora somente o segundo sistema. Ó. Um, dois, três. Sequei, certo? Vamos tocar agora toda a parte A. Vamos lá, hein? Bacana. Então essa foi a parte A. Agora nós vamos nos concentrar na parte B, aonde nós vamos começar a trabalhar o trêmulo, certo? Vou tocar somente a parte B. Acompanhe com a partitura na telinha aí. Para você que não está acostumado com o trêmulo, de repente você ficou com um pouquinho de medo, pô, acho que eu vou ficar só na parte A, vou deixar a parte B para depois. Nada disso, você vai estudar essa parte B agora, junto comigo. Para isso, antes de você começar a ler a partitura, vamos fazer um trabalho de coordenação motora para a gente aquecer os dedos M e o A no trêmulo.
Então, o primeiro passo é você se acostumar com a movimentação sem apoio dos dedos M e o A.